Hello, be welcome here on my profile. My name is Paul Sérgio. It's a great pleasure to have you here. I'm an accounting science student, and for a long time I've been responsible for hiring teachers and tutors employment. So today I brought jobs interview, this wonderful, I would say wonderful subject. Exactly, is the open doors exactly to work. To a position in the company. So some people wrote me exactly asking me to bring this subject. I want to teach. So, if you wanna learn how to do a job interview, write me or send a message to my mail or send a message here on the channel and make an appointment. Yes, you have now worth price, and I'm sure that you love. The first question that one interview do to you after read your resume and tell me about yourself. This information is not in your resume, it's not in your CV. It's the moment that you have to talk to the interviewer. Goals. You have to get one goal. You'll be a little fast because I want to bring it to this question here. What motivates you to do your best in your job? What motivates you to work? What motivates you to live? Sure. Some people always say terrible things in this question here, but this question, the answer is subtly into your home. If you are married, you have a good friend, have a father, have a mother, sure that this question, the answer is subtly challenge to finish the project on time. Achievement and recognition. If your mother, your father, your girlfriend, your wife don't recognize you as a good man, unfortunately, guy, you are not motivated. So, into your home. This quest is into your home. What are your biggest strong points? My gosh. When I used to ask this question here to people, especially women. Women used to say, I'm a perfectionist. My gosh. If I had a rock on the mountain, it would be on her head. What are your biggest strong points? If you don't know, learn now. Great communication skills. Ability to adapt to the changed company culture. And you would say role for work experience. What are your biggest weakness? Change. You have a good communication skill, you have a better communication. If you have ability to adapt to the change, you don't have ability to adapt to the change. You are a group work spirit. You are the group work spirit. Change, only change. Yes. So it's only a presentations about the class in English. Jobs interview. So I will now do it in Portuguese because there are many Brazilians people who also ask me about. So now I will turn it in Portuguese, but before, if you like this presentation, give a like. If you don't like this presentation, give your dislike, and I will improve on the next video. Thank you very much. Now I have to turn it here on my mind now in Portuguese, Brazilian people. Yeah. Now. Olá, tudo bem? Seja muitíssimo bem-vindo aqui ao meu canal. Meu nome é Paulo Sérgio e hoje eu vim trazer aqui, ó. Entrevista de emprego é uma apresentação
não é bem a aula. A aula eu dou em particular, mas é uma apresentação, é um cuidado que você tem que ter na hora de você fazer uma entrevista de emprego. Para você que ainda não me conhece, Paulo Sérgio Guimarães, é um prazer estar entrando aí na sua casa. Muito obrigado aí pela sua confiança. E essa aula aqui eu dou em português como também em inglês, tanto para estrangeiro como para brasileiros. E fale-me um pouco sobre você, ou fale-me sobre você. Quando você está fazendo a entrevista de emprego, o entrevistador já tem ali na frente dele o seu resumo. E aí ele já leu o seu resumo, ele já tem uma ideia de quem é você, de onde você trabalhou, o que você fazia, porém ele não sabe algumas coisas, ele não sabe o seu particular. Fale-me sobre você. Essa informação não está no seu currículo. Ixi, aí vem aí o pior. Tem pessoas que inventam história lá da família dele, lá do passado. Quais são as suas metas? Aí vem coisa bastante difícil. Lá no seu currículo, você tem o seu objetivo. E em um currículo você coloca a sua meta. E se você colocar, se o entrevistador tiver há muitos anos na área dele e ele almejar aquela vaga, é lógico que ele não vai te pegar. Então, assim, essa informação também não pode ter lá. O que motiva você a trabalhar? O que motiva você a fazer o melhor na sua função? O que motiva você a ser o melhor dentro da empresa? O que motiva você a ser o melhor filho? O que motiva você a ser o melhor pai? O que motiva você a ser o melhor companheiro? Aí é lógico, essa pergunta você tem dentro de casa, a resposta dela está dentro da tua casa. Então é assim, ser casado, não é casado, vive junto, não importa. O que motiva você a trabalhar? Primeiro, o desafio de finalizar os seus projetos no dia certo, na hora certa. Então, é desafio. O segundo motivo são as suas conquistas. Aquilo que você não conquistou e aquilo que você ainda pode conquistar. E o terceiro e o fundamental é o reconhecimento. O reconhecimento da sua companheira, o reconhecimento do seu pai, o reconhecimento da sua mãe e dos seus irmãos. É isso o que motiva você a trabalhar. Você ir trabalhar e voltar. Saber, olha, está indo ali, ó, o meu filho, um excelente homem, um excelente pai de família, um excelente companheiro fiel. E é isso que você tem que ser. Quais são os seus pontos fortes e os seus pontos fracos? E ó, aqui, ó, essa pergunta aqui, mil misericórdia. Isso aqui, ó, me coça a cabeça, porque por muitas vezes quando eu perguntava isso para um candidato ou uma candidata, principalmente mulher, a mulher tinha a cara de pau de responder assim: sou perfeccionista. Perfeccionista. Mas quando eu perguntei, fale-me sobre você, você falou até dos seus antepassados, só não falou de você. Metas, não falou de metas também. E o seu ponto forte é ser perfeccionista. Você está mentindo e não merece a função. Então, aqui você já é reprovado. Porém, ele não vai falar isso aí de vez. Ele só vai falar para você assim, ó, deixa o seu currículo aí. Mas ele não vai falar que vai fazer um rascunho com ele. Deixa o seu currículo aí, que se aparecer uma vaga no seu perfil, a gente te encaixa. Ó, para falar para você, não tem vaga aqui para você. Os seus pontos fortes. Você pode dizer: sou uma grande comunicadora, tenho uma boa habilidade de comunicação, tenho facilidade em se adequar às mudanças, se adaptar às mudanças e a culturas de mudança, a mudança cultural dentro da empresa, e grande facilidade de trabalhar em grupo. É o que você tem que responder. É lógico, é exatamente dessa forma, e existe uma forma muito melhor de se responder, no qual
você vai responder praticamente tudo isso de uma única vez. Eu ensino vocês a fazer isso numa aula particular. É bem baratinho, é uma aula bastante simbólica. E eu ensino tanto em português como também em inglês para brasileiros. Então, se você gostou aí dessa apresentação, deixe o seu like. E se você não gostou, deixe o seu dislike. E eu vou melhorar nos próximos vídeos. E é lógico que assim, essa apresentação aqui é única. Eu não vou fazer mais uma outra apresentação sobre essa. Provavelmente eu venho aí futuramente a falar de pouco em pouco sobre entrevista de emprego, para não ficar tão extenso. Muito obrigado, agradeço de todo o coração e espero ver vocês aí seguindo o meu canal, deixar o seu like, seu dislike, será muitíssimo assim bem recebido, porque eu vou melhorando à medida em que eu vou fazendo novos vídeos, em que você vai gostando, o que o YouTube também vai me dando uma boa aí a apresentação, uma boa nota. Muito obrigado e até lá. Ó, eu preciso muito do seu like, só para informar vocês, eu preciso muito que você compartilhe esse vídeo também com outras pessoas e outros vídeos que eu também vou fazer aí futuramente e os que eu fiz no passado também, tá? Assim, só de bom grado. E eu dependo disso, eu trabalho numa empresa, ganho muito pouco, porém eu faço isso aqui uma forma de eu ser visto aí, quem sabe alguém aí lá fora vem aí me convidar aí para fazer outros tipos de eventos. Muito obrigado e até a próxima.